Tudo bom, pessoal do YouTube? Meu nome é Mauro Alves, do canal Aproveitando a Natureza. E hoje eu vou estar trazendo para vocês aqui, né? O que eu estou mostrando para vocês aqui é o que eu vou ensinar vocês a fazer. É estaquilha de graviola, né? Daquela fruta graviola. Alguns conhecem, às vezes outros não conhecem, né? Mas as pessoas, a maioria conhece qual fruta que é, a graviola. Então, esse estaquilha aqui, eu vou estar ensinando a vocês o método mais fácil de estar fazendo esse tipo de estaquia, né? Como vocês podem ver, essa daqui é a estaquia de graviola já enraizada, né? Aqui vocês estão vendo aqui o broto, como vocês podem ver aqui, e as raízes. Eu vou tirar a terra aqui, né? Para estar mostrando melhor aqui para vocês, né? Aí vocês veem aí a estaquia totalmente o quê? Enraizada, né? Então vou estar mostrando aqui para vocês passo a passo como que se faz. A gente vai precisar de um galho de graviola, ele bastante vigoroso, com o quê? Com bastante folhas verdes. E aqui eu já cortei, nós vamos cortar o quê? Em ângulo, nunca vamos cortar reto porque pode entrar água e apodrecer. Então, nós vamos estar o quê? Arrancando folha por folha até chegarmos nas últimas duas folhas lá de cima, né? Aí eu vou estar explicando agora, daqui a pouco, o próximo passo. Deixa eu só acabar de arrancar essas folhas aqui, que é bastante folha que veio nesse galho, né? Então, pessoal. É isso aqui, ó. Dessa forma aqui. Chegou nas duas folhas, nós vamos o quê? Cortá-las ao meio. É só pegar aqui, ó, e cortar. Assim, ó. Cortar uma por uma. Pode ser com alicate, com a tesoura, pode ser com a mão mesmo, igual eu tô fazendo aqui. A estaca tem que ter de 10 a 15, no máximo 17 centímetros. Igual isso daqui. Então eu vou estar explicando para vocês agora. O que que nós vamos precisar depois disso? Esse ácido aqui é ácido indobutírico, 4.000 ppm. Eu compro de um vendedor do Mercado Livre, ele é de Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. Tô até fazendo propaganda para ele aqui. É o valor desse ácido é R$ 8. Ele é 4.000 ppm, ele é indicado, ele é forte, então ele enraiza. Então, mas o que acontece? Se você não tomar os cuidados que eu vou falar, essa estaquinha não vai dar certo. Então acompanhe o vídeo que eu vou estar mostrando para vocês. Nós vamos o quê? Colocar o ácido em pó. Esse ácido em pó. Assim. Vamos molhar a pontinha dela. Só a pontinha. Porque tá vendo esse nó aqui? Embaixo aqui tem um nozinho. Onde que eu tirei uma folha. Aqui vai sair uma raiz e aqui outra. Do mesmo lado. Como vocês podem estar vendo. Vai sair o quê? Duas raízes. Então, qual o tempo que vai sair as raízes? Qual o tempo que vai enraizar? Essa daqui, ela tem 45 dias que foi enraizado. Mas vamos lá, aqui nós vamos precisar é de um substrato, é areia de construção e esterco de gado. A areia de construção é para não deixar reter água, né? É para deixar uma terra o quê? Mais drenante. E o esterco de gado deixa a umidade. Então ela não vai secar totalmente e nem vai encharcar muito. Nós vamos o quê? Enfincar aqui, ó, a metade dela. Como vocês podem ter visto. Agora, pessoal, os cuidados é o seguinte: tem que regar de 2 em 2 dias. Não pode deixar tomando luz solar direto. Que nem se eu botar atrás dessa porta aqui, ó. Como vocês podem estar vendo, ao sol vindo direto nela. Só passa, só o que protege o ouvido. Não. Nós vamos deixar aqui, ó. Porque aqui, o que acontece? Ela vai pegar a claridade, mas ela não vai pegar a luz solar, porque se ela pegar a luz solar, ela vai acabar desidratando e não vai dar certo a sua estaquia. Vocês vão regar de 2 em 2 dias. Então, pessoal, uma coisa muito importante que eu vou falar para vocês agora: a temperatura ideal para estar mantendo, para estar deixando essa planta num local que tem a temperatura de 25 graus Celsius. 25 graus, não pode ser nem abaixo e nem a mais. Então, se não conseguir essa temperatura, que nem aqui, aqui fica 25 graus Celsius constante. Então, se não conseguir essa temperatura, 25 graus, vocês vão ter que fazer uma estufa.
Vou ter que colocar na estufa, porque na estufa mantém essa temperatura. Em alguns lugares, né? Em algumas regiões. Aqui é a região de Minas Gerais, eu sou de Além Paraíba, Minas Gerais, né? Mas é isso aqui, pessoal. Aí depois de mais ou menos 45 dias, a sua estaca vai estar aqui assim, ó. Ela vai estar o quê? Totalmente o quê? Enraizada. Como vocês podem aqui ver, ó, o broto soltando, as duas folhas aqui novinhas que soltou, né? E como vocês podem ver aqui, ó, tá crescendo, tá soltando. Então é isso daí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, né? Compartilhe, inscreva no meu canal para que eu possa estar mostrando mais vídeos, para que o canal possa estar aqui crescendo. Eu vou trazer mais aprendizado, né? Eu gosto de tirar a terra e mostrar a raiz para você, porque tem vídeo no YouTube, o que acontece? Eles não mostram as raízes da planta. Às vezes mostra dentro de um litro, dentro de uma garrafa, entendeu? Eu não, eu já tiro a terra e mostro para vocês aqui a verdade, né? Que realmente o que foi enraizado essa estaca através da estaquia. E agora essa estaca vai demorar aproximadamente 2 anos. Daqui 2 anos, 1 ano e meio, 2 anos, ela começa o que dar fruto, porque o crescimento dela agora vai mais rápido, né? Porque já tirei de uma árvore que tava dando fruto. É isso aí. Muito obrigado, pessoal.